Vamos falar de uma situação agora muito maluca que aconteceu, incrível, que aconteceu na Série D do Campeonato Brasileiro. Vocês não vão acreditar nessas imagens. Foi um jogo entre Tupi, de Minas Gerais, e Aparecidense, de Goiás, pelas oitavas de final. Não é, Glenda? Olha aí, o jogo estava empatado em 2-2 e o Tupi, jogando em casa, precisava de mais um gol para se classificar. Aí, olha só, aos 44 minutos, Ademilson chutou, reparou ali, olha o massagista! Quando Romildo Fonseca, o massagista da Aparecidense, evitou o gol do Tupi. A bola ainda sobrou. E ele fez uma outra defesa, viu? Olha lá, ó. Defendeu, não deixou duas vezes com os pés, com os pés. Aquilo não era o goleiro, era o massagista. Aí ele saiu fugido, olha lá. O pessoal tentando pegar ele, fugiu pro vestiário. Impressionante. E só para constar, na regra, o massagista, ele não faz parte do jogo. Por isso, o resultado foi mantido, o jogo terminou 2-2 e o Aparecidense se classificou para as quartas de final da Série D, para a revolta dos jogadores e torcedores do Tupi. Mas que situação inusitada. Então, olha a confusão que ficou ali, a discussão ali em campo, classifica, vale, não vale. Bom, mas tá na regra, né? Tá na regra, então tá classificado, não tem muito jeito. Agora, que imagem inusitada, né? Muito, já pensou? Muito.